Olá pessoal, é o seguinte, estou passando aqui hoje para ensinar para vocês como que faz para tirar uma print screen, né? Uma screenshot do celular Moto X2 da Motorola, ok? O processo é bem simples, caso você precise aí, no caso de uma imagem da sua tela, tirar uma, para aproveitar para alguma coisa muito utilizada hoje em dia, né? Você vai simplesmente pegar o botão de ligar aqui, juntamente com o botão volume menos, e apertar os dois simultaneamente. Apertou simultaneamente, foi a foto, beleza? Então tá aí, ó, botão de ligar com o botão volume menos, apertou